Nessa época que você foi entrar, você sentiu, assim, muita dificuldade, é, sei lá, de, de, de se adaptar até mesmo. Porque eu lembro que a galera zoava bastante, sei lá, por causa do cabelo e tudo mais. Nessa época você deu uma sofrida, né, mano? Mas... Então, ao mesmo tempo que eu dei umas. Sim, era chato, tipo, foi difícil quebrar isso, só que eu também considero isso como um ponto forte, porque. Toda a batalha o cara ia me chamar de criança, ia chamar camelinho pular. Também já tinha uma resposta, né? Entendeu? Então, tipo, eu já tava tão acostumado a ouvir isso que quando o cara falava isso, a batalha acabou, porque eu já tinha tanta resposta para isso que. Que tanto que o, Mike, a minha, tanto o Mikezinho que a minha... fez isso, não fez? É, entendeu? Tanto que as minhas batalhas mais viralizadas é isso. Os caras chegam, chama de boy, chama de não sei o que e os caras só cavam a própria cova, mano. Porque isso é o que nós mais escuta, mano. Então nós sempre tem resposta para isso, tá ligado? Tá ligado? É, é, porque é uma vantagem, né, É verdade, não tinha pensado que isso. Acaba virando uma vantagem, exato, mano. Porque tem tempo de responder o bagulho. E, tipo, naquela época que vocês surgiram ali, tinha realmente uma galera que falava esse bagulho, eu lembro. Mas eu lembro que a galera fala assim. Muito no início, na primeira, na segunda batalha, aí depois foi diminuindo cada vez mais, por conta que você rimava bem mesmo. Foi. E os moleques falam assim, não, ele não tá ali só porque ele é molequinho ou alguma coisa do tipo assim. Porque era uma época que faltava personagem no rap ainda. Faltava. Personagem diferente, assim, né? Então, uh -huh. tipo, você via um, um molequinho rimando. Eu lembro que apareceu uma vez um moleque no tanque, lembro que ele nem rimava. Ah, era o falava... pequeno milagre. Era o então, pequeno mandou galera... uma flipada lá, o bagulho viralizou pra... <laughs> Época, e a galera eu... amava o bagulho, né? Aí eu lembro Sim, que foi logo eu... depois que eu vi o teu. Tipo, eu falei, vai ter um molequinho, mas que sabe rimar, <laughs> tá ligado? Tipo, e acho que por isso que também deu, deu uma ascensão. E realmente, agora pra eu pensar, foi isso que trouxe um pouco a cena pra cá, né? Mas só que, tipo, o que tinha aqui naquela época era o quê? Era uma galera mais voltada pra o discurso, talvez, né? Do que Exato. é o rap de rua e tal. Aham, uhum, exatamente. E quando véio. tu veio, tipo, pra entrar no, no, na batalha, tu não pensou que tinha, sei lá, algum compromisso, algum. Ficou com algum medo de falar alguma coisa errada? Porque, é. tipo, é de improviso, né? É, esse medo a gente sempre tem, mas, mano, eu era molecão, pá louca, tá ligado? Quando você tem 14, 15 anos, você tá pouco se. Mano, você só tá lá causando, eu ia pro bagulho pra gastar mesmo, pra aloprar, saber que, mano, querendo ou não, o bagulho é uma batalha. Você tá ali pra zoar, pra ser hum. zoado. Claro, né, mano, a gente tem que ter a consciência, nós tá ali no mic, nós tem que saber também o que, que a gente tá falando, tá ligado? E esse era um peso que eu sempre tive nas costas, assim, tá ligado? Que eu realmente levava a parada a sério. Só que ao mesmo tempo, mano, eu era só um moleque, então, mano, eu só tava lá pra causar mesmo e fé em Deus, tu tá Nem percebia na realidade. É, exato, aham. Uh -huh. Gostava e... tanto de fazer o bagulho e de zoar os outros que. E, e quando tu voltava pra escola, tu tava com quantos anos quando tu começou? Eu tava com 14 pra 15. Ah, tu já tava maior. Eu ia já... perguntar como é que era na escola e tal. Mas já devia ser mais de boa, então. É, era de boa, porque qual que é a parada? A rapaziada na escola também já era uma galera que eu já tinha um convívio, assim, antes de começar a ter um reconhecimento. Então, tipo, beleza, você começa a ser alguém, só que a rapaziada ainda te olha como a mesma pessoa. Então. Não mudava muita coisa assim. No máximo, as minazinhas pedindo para fazer uma rima, tá ligado? Isso no máximo, mas a Na galera escola, era né? De boa... a, a diretora falou: não, festival de talento, rima aí. <laughs> esses bagulho assim. Exato, exato. Isso sempre tinha, mas foi uma parada tranquila, porque é isso. Eu já tinha um convívio com a rapaziada, então não foi uma parada que pesou muito para mim. Continuou meio que sendo a mesma coisa. O professor continuou me esculachando e. E, <laughs> e fé em Deus.